Expedição Ipiaú, êxtase. Bem-vindos a mais um vídeo. Eu me chamo Ana Lu Tavares e vou narrar a aventura para vocês. Pessoas que nasceram nas cidades de Ipiaú, Ubatão, Ubaitaba, Barra do Rocha, entre outras, têm uma forte ligação por um rio que as corta, o Rio de Contas. Na década de 70, era um rio com um grande volume de água e com enchentes que se faziam amedrontar. Mas com o tempo, perdeu muito de seu volume, o que ficou impraticável às descidas de caiaque entre as cidades, por causa das pedras e das baronesas. Então, estávamos esperando uma janela que aqui é um leve aumento do nível das águas. Com esse aumento, temos menores chances de colisão com pedras e também limpa os trechos fechados de mato e baronesas, mesmo aqueles com mais de 400 metros de extensão. E foi isso que aconteceu. Uma turma de aventureiros em Ipiaú convidou Ricardo Tavares para descer de Ipiaú até Barra do Rocha, um trecho de aproximadamente 29 quilômetros pelo rio. Saímos do Bar das Doze, que fica às margens do rio, na descida de Ipiaú por volta das 8 horas da manhã. Mesmo com o aumento das águas, pegamos um trecho com muitas pedras, o que nos rendeu bastante susto. O fundo da canoa se chocava com as pedras, fazendo com que elas se desequilibrassem, entrando água e correndo risco de virar, numa velocidade avançada para uma canoa canadense. Tivemos que parar no Araras, um areal usado como área de recreação, ainda no território de Ipiaú, para tirar água da canoa. Porém, deste local em diante, não esbarramos em mais nenhuma pedra e corredeiras. Remamos muito até encontrar a ponte do Japomirim. Logo depois, encontramos uma árvore com várias garças, mostrando que a natureza persiste e que o Rio de Contas está vivo. Este trecho foi marcado por corredeiras, o que deu muita emoção à expedição. A maior delas foi antes da Pedra do Urubu. Depois, passamos pela Ponte da Mirabela, pelo distrito de Itapirama e chegamos em Barra do Rocha por volta de 1 hora da tarde. Esse trecho do Rio de Contas entre Ipiaú e Barra do Rocha é muito bonito. Local de natureza exuberante e preservada. Um ambiente cercado de montanhas, roças de cacau e fazendas de gado. Passamos em Itapirama, meninos pulando na água, vira-lata bebendo água do rio, fogão de lenha, rede na varanda de casa. Lugarejo de vida simples. Cita Ricardo Tavares em todas as expedições. Estou no céu! Desde a primeira expedição que realizamos até esta última de Ipiaú, acontece de novo aquela magia de contemplar a natureza. Para os participantes da expedição, este é o verdadeiro significado da palavra êxtase. Agora, fiquem com cenas da Expedição Ipiaú. Thank you.